Bom pessoal, Limotores, nosso zap 98859-2460. Pessoal, é o seguinte, uma dica aqui rápida. Esse carro que nós estamos aqui, certo? É um Vectra, certo? Esse carro, ele veio para cá para fazer serviço de ar-condicionado. O cliente inicialmente ele relatou, né, que esse carro foi feito uma recarga em uma outra oficina. Não sei dizer aonde, certo? Isso aí não veio ao caso. Depois de algum tempo... peraí, vamos lá. Nessa oficina que ele levou, foi feito pressurização, não foi detectado vazamento. Foi feito vácuo e também não foi detectado vazamento. Pessoal, é o seguinte, esse carro chegou aqui, eu fiz o vídeo anterior, tá lá no YouTube, vocês podem ver. E eu encontrei as mangueiras dele, a tubulação deformada. Tanto essa daqui, que essa aqui já foi substituída, quanto as outras. Essas aqui não houve necessidade de trocar. Foi as duas únicas mangueiras que não houve necessidade de trocar, foram essas duas. Certo? Deixa eu mostrar aqui a vocês. Pronto, a mangueira foi trocada. Foi essas aqui, ó. Essa, certo? E essa aqui. Elas estavam deformadas, certo? Elas estavam mole. Acredito eu que devido ao tempo, né, tempo de uso mesmo, certo? Eram originais, certo? Nós fizemos a troca e vamos colocar. Outro problema que foi detectado, quando o carro é colocado uma carga de gás e não é encontrado um motivo de falta de gás aparente, ou de vazamento de gás aparente, a gente vem pra cá. Não sei se vai dar pra ver, aqui ó, o compressor, e olha o selo, ó. Tá aqui no sol, no claro. Então, olha o selo, ó. Dá pra você ver que o selo tá sujo de óleo, ó. Pronto. Isso aqui é um vazamento. Isso aqui, dificilmente, ele é identificado numa pressurização ou em vácuo. Tá entendendo? Às vezes acontece de você fazer pressurizar, ele apresentar. Às vezes acontece de você pressurizar, ele não apresentar. E às vezes acontece de você fazer vácuo e ele apresentar ou não apresentar. Aí pronto, nós vamos fazer a substituição do selo. O serviço vai ser dado garantia, certo? Porém, tem outro problema também que pode ocasionar, mas eu não vou dar garantia, é se o vazamento for na evaporadora. Esse carro não foi identificado cheiro de odor de gás dentro do habitáculo do carro, certo? Aí é um problema também o seguinte, às vezes quando o sistema entra em funcionamento, ele começa a vazar gás por uma pequena fissura, certo? Ou rachadura que cria no evaporador. E muitas vezes esse vazamento só é detectado no evaporador quando o carro está a um determinado tempo com o ar-condicionado ligado, em operação, certo? Aí devido à temperatura do gás, ele contrai ou ele retrai, ocasionando vazamento, certo? Foi verificado outro problema também aqui nesse ar-condicionado. Veja a cor do óleo lubrificante do compressor. Quer dizer que esse compressor ele já tem um desgaste, já tem um certo desgaste. Aí nós vamos fazer a limpeza, substituir o óleo lubrificante do motor, do compressor, né? E colocar em funcionamento. Bom pessoal, nossos vídeos estão no @limotores no YouTube, no Facebook e no Insta. Um abraço a todos vocês. Mais uma vez nosso zap 98859-2460. E é isso aí pessoal, fique com Deus e até a próxima.